Cadê minha batata mágica? Cadê minha batata mágica? Cadê a minha batata mágica? Cadê a minha batata mágica? Cadê minha batata mágica? As minhas batatas mágicas não vão sumir. As minhas não. Se transformou em uma banana.
sei. Será que é porque eu amo banana? Ai, gente, entendi. É porque sempre devemos comer alimentos saudáveis. É verdade, Pepita. E fruta, além de ser saudável, é uma delícia. Adorei a troca. Clever!